direto à carreta, você não ganha de experiência. Mas se você estacionar, você ganha 15, mais 15 pontos de experiência. Aqui você dando ré na carreta para estacionar, você ganha 40. Vamos pegar 15. Tem colisão. Vamos ver o que temos de fretes aqui. Então, tem aqui 241 km, leva em torno de 4 horas e 6 minutos. O preço vão pagar 2.786. Temos esse aqui. Ah, esse aqui é 7 toneladas. 16 toneladas, 154, 2 horas e 50 minutos. Temos o dobro disso.
Thank you.
ajude, dê um like para ter novos vídeos, comente aqui embaixo no cada vídeo, se você achar, aceito sugestões aí, grande abraço, fui, tchau.